Oi, gente, tudo bom com vocês? Desejo que sim, de coração. Gente, eu vou ali recolher ovo, tá? Vou levar vocês ali comigo para ver a quantidade de ovos que as galinhas botaram hoje, que eu vou estar colocando na chocadeira, tá? Teve gente que pediu para mim fazer um vídeo mostrando passo a passo como que eu faço, selecionando os ovos, né, para pôr na chocadeira. Então, eu vou estar recolhendo os ovos agora, tá? São 3 horas da tarde, o tempo tá assim meio que com umas nuvens, né? Então tá tampando um pouco o sol. Então eu vou estar fazendo um vídeo e vou estar mostrando para vocês. Vou catar os ovos e vou colocar na chocadeira, mostrando como que eu faço, ok? Então vamos lá no ninho, tá? Recolher nossos ovos. Aqui, gente, as nossas caixas de abelha, né? Essas daqui são caixas de. Não é caixa de captura, né? Porque a caixa de captura nós costumamos colocar caixotinhos, né? Aí depois dos caixotinhos que a gente coloca lá, né? Que a gente faz com tábua velha, reaproveitando aí, né? O que a gente tem, a gente pega e passa para essas caixinhas pequenas. A hora que as abelhas estão aí numa população boa, né? Que já está bem desenvolvendo, que já está com a caixinha cheia, a gente passa para as caixas próprias. Mas não é o assunto hoje. Isso daqui, né, gente? Só tô mostrando porque eu não tinha visto. O marido trouxe pra cá, bem aqui onde eu trato das galinhas, né? Ele colocou esses tambores e colocou as caixinhas em cima que eu acho que ele vai pintar. Aí até colocou tudo separadinho, ó. Então é. Isso daí é da referência à nossa criação de abelha. Vamos ali pros ninhos, né? Que é o que eu tava levando vocês. Aí ela até colocou umas tábuas aqui, ó. Vamos lá ver se as galinhas botou. Ontem, gente, eu recolhi 16 ovos. Vamos ver hoje. Aqui tem três. Eu não catei nenhuma vasilha para colocar. Minha mãe me deu uma cesta. Aqui tem mais um, são quatro. Vamos ver aqui. Nossa, menina, você tá manchinha. Aqui só tem dela, tá choca. Ficou choca hoje, porque até ontem não tava choca. Aqui não tem. Aqui tem um. Eu vou juntar tudo num ninho só. Depois eu venho pegar. Ah, você também tá choca? Vixe, nossa. Oxi. Essa daqui. Deixa eu ver. Mais outra choca. Você tá choca também? Vamos ver. Aqui também não tem. Geralmente, onde a galinha tá choca, as outras não botam, né? Porque às vezes ela, o ninho já tá ocupado, né? Então elas não vai lá. Aqui tem três, aqui tem mais três, são seis. Vou levar lá no outro, tudo junto, vou ver quantos que vai dar. Aqui, gente, deu 11 ovos, né? 3, 6, 9, 10, 11. Esse daqui é indês, né? Aqui tem 12, mas as galinhas botaram só 11 ovos. Elas não botam a mesma quantidade todo dia, gente, tá? Aí esses ovos, ó, pode ver que tem ovos bem sujos. Eu vou pegar a vasilha pra mim tá levando pra casa, né? Esses ovos aqui eu vou lavar. Eu vou estar mostrando para vocês como que eu faço para mim estar colocando na chocadeira. Aqui, gente, esses ovos aqui, gente, são de uma semana, tá? Hoje é sexta-feira, tá? Os da semana passada eu ia colocar para chocar, mas como eu tive pedido de ovos, né? Assim, as pessoas compram para poder consumir, não é para pôr chocar, né? A maioria das pessoas que compram aqui de mim é para consumo, tá? E então, como eu tive encomenda, eu vendi os ovos, né? E deixei para colocar na chocadeira essa semana. Recolhi esses ovos dessa semana, então todo novinho, né? E aqui o tempo também tá bem fresco, né? Vamos esperar aí que venha ter uma boa eclosão também. Então eu vou fazer aqui a seleção, gente. Eu não sei quantos ovos tem aqui. Não sei quantos ovos tem aqui. Então, como que eu faço a minha seleção? Como que eu faço a minha seleção? Voltando aqui, né, gente, que começou, vinha passando uma moto ali na estrada, fazendo um barulhão terrível. E a minha casa fica perto da estrada, né? E vou fazer uma seleção aqui. O que que eu faço? Eu tiro os ovos muito graúdos e os muito pequenos, né? Sempre ovos aí medianos, né? Embora que meus ovos são quase que todos de um tamanho só, né? Claro que tem alguns menores, outros maior, mas assim. Esses ovos, gente, todos eu vou pôr chocar, tá? Ovos com defeito e ovos muito miúdos, né? Esse daqui eu vou tirar, esse aqui eu não vou deixar, que ele tem um defeito aqui na pontinha, não sei se tá dando pra vocês verem, tá? Eu vou tirar. Então, os que eu vou estar colocando na chocadeira, eu vou estar colocando aqui nessa bacia, né?
roxo aqui. Então, eu vou fazer a seleção aqui e vou mostrar pra vocês quanto que eu vou pôr na chocadeira, tá? Aqui tinha ovos aqui, gente, ó, tem ovos azuis, tá? Aqui tinha ovos de duas gemas, eu não sei se vai... Eu não sei se ele tá aqui. Só que esses ovos azuis são muito pequenos, gente. Eu coloquei esses dias na chocadeira, a maioria deles não eclodiu. O que eclodiu é o pintinho nasceu deficiente, tá? E eu vou mostrar pra vocês um outro dia, ele tá lá no viveiro, ele tá... Viveu, só que ele tá com os problemas nas perninhas, tá bom? Eu vou fazer a seleção aqui e vou mostrar pra vocês os ovos que eu separo, ok? Pra poder colocar na chocadeira. Vamos lá. Aqui, gente, eu fiz a seleção aqui. Tirei 55 ovos, tá? Pra mim colocar na chocadeira. São mais ovos médios, né? Sem defeito, que eu... Assim, que a gente sempre faz, né? Procura fazer de uma forma que pega os melhores, né? Assim é a forma que eu faço aqui. Por que que a gente tem que fazer a seleção? Gente, lembrando, não sei se eu falei pra vocês aí no início, que esses ovos eu trago dos ninhos... Tá bom? Eu trago dos ninhos e lavo. Eu chego com eles todos os dias, lavo, deixo ele ali quietinho ali, ele seca rapidinho e eu vou colocando aqui na bacia. Eu faço isso. Se por acaso eu não vou guardar pra pochocar, se eu não vou tirar ovo pra pochocar, eu já vou colocando na geladeira, tá? Mas todos os dias, a hora que eu trago dos ninhos, eu já lavo eles, tá? Não deixo o ovo sujo amontoado, não. Tá bom? Não lembro se eu falei isso aí pra vocês no início. Então, eu fiz a seleção aqui, eu tirei 55 ovos. Por que que é importante a gente fazer a seleção? Eu não tinha visto, eu tô vendo aqui agora que tem um ovo que ele foi bicado, ó. No caso, se a gente colocar na chocadeira, ele vai tá quebrando, né? Aí, o que que acontece? Aqui o ovo da, que eu falei pra vocês de duas gemas. Olha aqui pra vocês verem, gente, a diferença, ó. Ó. Enorme, né? Aí, o outro mais assim, mais normal, ó. Esse aqui já ainda tá muito grande, olha aqui, ó. Mesmo assim, ó, né? Então, eu tirei ovos aqui de vários tamanhos. Tem ovos azuis, eu não vou colocar pra chocar, porque ele não tá tirando bem, né? Olha aí, gente, que coisa mais linda. Isso aqui sempre acontece, tá? Então, é isso daí. Vamos lá pra chocadeira agora. Eu vou estar colocando lá e mostrando mais um pouquinho pra vocês. Ok? Aqui, gente, com a chocadeira limpa, tá? Higienizada, como vocês já viram aqui, tem vídeo meu que eu já fiz isso, já limpei, já higienizei, tá? Ela tá limpinha. Nós vamos acrescentar os ovos. Não vou colocar, gente, com vocês aqui um a um, porque vai demorar muito, tá? Que a gente vai colocar ele aqui na sequência tudo certinho. Eu vou começar de lá de trás, tá bom? Pra cá. E a hora que eu terminar de colocar, eu volto mostrando pra vocês novamente, ok? Aqui, gente, terminei, né, de colocar os ovos na chocadeira. Já coloquei a bandeja, né, aqui já coloquei água, tá? Cerca de uns 2 litros de água. Isso daí a gente vai tá colocando, né, repondo. Cada 2 dias eu vou repondo, né, porque ele vai diminuir, a água da bandeja vai diminuindo. Mas tá aí, vou ligar a chocadeira, tá desligada ainda, né. Vou tá ligando aqui. E... vou estar mostrando para vocês aí a quantidade de ovos que ainda sobrou, gente. Sobrou bastante ovos da semana. Já liguei aqui, gente, ó. Vai começar a esquentar, né? É, falaram para mim, deu uma dica para mim colocar uma latinha. É, no caso, a pessoa disse que colocou uma latinha de cerveja, né? Com água ali no centro da chocadeira para ajudar a manter mais a umidade, né? Eu vou estar colocando, gente. Tá? Vou estar colocando. Não coloquei agora. Vou pegar a latinha depois, vou, né, tirar um vago ali, ó, né, bem no centro da bandeja e vou colocar essa latinha com água para ver se realmente, né, vai ter um melhor efeito aí. E segura mais a umidade, diz que é bom. Vou tá fazendo isso daí, tá? Então, agora aqui eu vou fechar a chocadeira, né, e agora aqui eu vou esperar quando nascer, vou tá mostrando pra vocês, ok? E vamos ver aí como que vai ser a nossa eclosão aí de todos esses ovos. Aqui, gente, a temperatura dela já tá subindo, já tá em 35. Lembrando aqui, gente, que a giragem, né? Ali, a viragem dos ovos, tá? Eu vou ligar ele daqui 2 dias, tá bom? Então, é isso daí. Espero que vocês tenham gostado, gente. Eu quero mandar um abraço aqui pro João Maia, que tá sempre aí junto com a gente, tá? Muito obrigada a todos vocês que têm acompanhado os nossos vídeos.
Se você está assistindo o vídeo aí, se inscreve no canal, seja muito bem-vindo, tá? E se esse vídeo, gente, vai servir para alguém, tá? Que está iniciando a criação de galinhas, como vocês viram aí nos meus vídeos, tem algumas dicas, né? O que eu faço aqui, que para mim dá certo, eu tento passar para vocês, ok? Se vocês acham que serve para alguém dessa parte, compartilhe o vídeo, tá bom? Espero que venha ajudar alguém aí também nessa parte. Quero mandar um abraço também pro João Martins, pro Ronaldo Muniz, tá? E especialmente pra minha amiga Edileila, fazendo crochê e arte, gente. Ela está fazendo uma criação de galinhas também, tá? E eu fiquei muito feliz que ela falou que os meus vídeos estão ajudando bastante ela, tá? E só que ela, o canal dela é canal de crochê, né? Mas já pedi pra ela fazer um vídeo mostrando ali as galinhas delas, né? As galinhas dela, vamos ver se ela vai fazer. A gente vai estar aguardando aí, tá? Mas o trabalho dela é muito bom e muito bonito. Ela está sempre aí junto com a gente também, tá? Mandar um abraço também pra minha amiga, Espaço da Vovó Yala, que tá aí sempre junto com a gente. Sempre, quase que desde o início, né? Está aí junto com a gente, né? Uma pessoa muito especial também pra mim, né? A nossa amiga do canal Sara Dourado, canal Sara Dourado, tá? E vocês que estão aí nos acompanhando, se vocês gostarem, né, do vídeo de culinária, tá? Os trabalhos dela são muito bons, né? E de artesanatos também, né, gente? Porque a gente também precisa de tudo isso, né, na nossa vida. E vai lá fazer uma visita para esse pessoal e deixar o carinho de vocês lá também, ok? E no próximo vídeo a gente manda mais abraços aí. Um grande abraço a todos vocês, gente. Um especial a todos, todos mesmo, tá bom? Que chegou até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos. Até a próxima, gente. Tchau, tchau.